같지 않아 마음을 보는 난 넌 심장을 도려내 보여봐 아주 씩씩하게 Hello menina, cá estou eu mais uma vez para vos mostrar como é que eu fiz detalhadamente esta base de crochet braid, muito fácil para quem não sabe fazer trança rasteira, embutida, nangô. No geral, para quem não sabe trançar cabelo e gosta deste método de crochet braid, então fiz essa base bem simples para vocês. Já com o cabelo lavado, hidratado, nutrido, com todos os olhos passados, olivim, nós vamos preparar então a nossa base de cabelo. Eu quero vos dizer que não é necessário vocês fazerem essa divisão que eu fiz. Apenas façam o cabelo todo para trás em fila indiana. É mais fácil, mais prático. Então, eu fiz essa divisão porque eu tinha em mente um look que eu iria fazer depois de eu fazer a crochet braid. Mas não adiantou de nada, porque depois eu coloquei a rede, então aquilo não influenciou muito. Então faça o cabelo todo para trás, não faça essa divisão que eu fiz, tá bem? Então, depois de fazer isso, tu adicionas por aí em volta de 8, 10 linhas. Olha aqui, estou a mostrar 8, 10 linhas, num comprimento favorável. E repartes o cabelo e começa a enrolar a linha no teu cabelo, começando a segurar bem a base do teu cabelo e depois vindo para a ponta. Antes de chegar à ponta, divide a linha no meio e pega uma parte da linha, enrola. E depois só assim é que dá o nó para que o nó não esteja pegado ao teu cabelo, tá bem? Vais adicionar a primeira trança com a segunda trança, sempre fazendo este movimento de twist, juntamente com a linha, juntamente com o cabelo. Como eu disse, antes de chegar à ponta do teu cabelo, divide a linha em duas partes e uma parte vai fazendo twist e depois sim dá o nó. E assim sucessivamente até o cabelo acabar. Se faltar a linha, faça mais linha, faça divisão de mais linha. 8, 9, 10 linhas e volta a fazer o twist no cabelo. Eu agora vou parar de falar, de narrar, e vocês prestem atenção como é que eu tô a fazer o cabelo aí no vídeo, prestem bem atenção e depois eu volto de novo. Então, eu já acabei a parte na horizontal, agora nós vamos para a vertical. Vou riscar o meu cabelo na vertical, tiro uma mecha, divido uma mecha, não é? E vou, com a ponta do outro cabelo, enrolar nesta mecha, juntamente com a linha, e até acabar. Pode parecer complicado, mas não é. Mas não é, vocês podem ver mesmo que é fácil. É sempre seguindo a linha e soldando o cabelo, a linha, um com o outro, que vai ficar tudo bem, amiga, tudo bem. Então, gente, eu vou fazer aqui mais uma coluna, mais uma fila para vocês verem. Então, eu vou começar a dividir o cabelo, pego numa mecha, já com a linha, vou apertar essa mecha, aperto ela bem embaixo, mas como eu estava a dizer, aperto bem embaixo. Só depois começa a subir a linha para a ponta do cabelo. Vocês podem acabar o cabelo primeiro atrás e depois soldar as pontas. Mas eu fiz uma demonstração cá para vocês como é que eu depois soldo as pontas já no finalzinho. Então, pessoal, quando todas as pontas estiverem passadas a linha,
vais a juntar todas as pontas, deixa eu ver se mostra aqui, pronto, eu acho, pronto, aqui, vais a juntar todas elas e fazer o twist, normalmente como vocês fazem, e daí, divida a linha em duas partes, não é? E dá um nó depois no finalzinho, depois de passar o teu cabelo, tenha atenção a isso. Então, aqui tem um exemplo mais nítido, onde eu vou vos mostrar como fazer isso bem. Então, antes da linha terminar, antes do teu cabelo terminar, divide a linha, vai fazendo twist entre as duas linhas, passe a ponta do teu cabelo e depois é que faça um nó. Agora vou deixar a ver o vídeo até finalizar essa parte da frente. Vou parar de narrar outra vez. E depois eu volto para a gente finalizar a base deste crochet braid. Ah, pessoal, quero ficar fazendo um pedido. Eu sou uma pessoa pedindo, então eu vim cá pedir. Gente, se você não é inscrito no canal, você que está vendo esse vídeo pela primeira vez, está no meu canal pela primeira vez, inscreva no canal para estar a par de todos os meus vídeos. E se você já é inscrito, ativa o sininho, que é muito importante tu ativar o sininho para tu saberes quando é que os meus vídeos estão no ar. Não esquecendo de dar like no vídeo, se este vídeo te ajudou em algum momento, em algum ponto. E também compartilha este vídeo nas tuas redes sociais. Fico muito agradecida. Então, esta é a última parte que eu vou soldar as pontas. Como vocês podem ver, eu estou a fazer assim um twist entre as duas pontas, juntamente com a linha. Então, vou passar essas duas linhas. São duas linhas que eu tenho cá, não é? Eu vou passar essas duas linhas. Vou fazer a ponta. Depois de passar o meu cabelo, é que eu faço um nó para o cabelo não desprender. E depois, com a ajuda dessa ponta, eu vou passar ela por baixo do outro meu cabelo que tá por baixo, enrolar. Eu bobulei tudo aqui, mas não tem problema. E depois eu corto a ponta e está assim a nossa base. Essa estrutura da base não é muito molzinha nem muito rígida, é perfeita. Agora eu vou colocar a rede. Gente, esta rede é a rede que vem com peruca. Tem uma rede apropriada para fazer isso. Ela tem os buracos mais pequenos, enquanto este buraco é mais largo, não é? Pronto, então, peguei a ponta desta rede, que estava para cima, colei ela para baixo, como vocês podem ver. E agora eu venho com a linha e vou cozendo de um modo, como é que eu posso dizer? Fazendo uma circunferência. Inicialmente, eu queria fazer ela somente atrás, cozer somente atrás, mas depois eu puxei um pouquinho mais para cima. Então, por a linha ter buracos bem largos, eu tive que cozer na volta, né, do cabelo, a circunferência, 3 vezes, para que ela pudesse prender bem a rede no meu cabelo. O benefício da rede é que ela vai ajudar-te, ou melhor, a facilitar a colocar o crochet braid. Então vai ser muito fácil inserir a agulha e colocar a mecha do crochet braid na base do teu cabelo. E esta técnica, também é muito boa para as pessoas que têm falhas de cabelo, têm pouco cabelo. Portanto, é uma técnica maravilhosa
muitas pessoas usam para fazer também a peruca, né? O entrelaçamento, principalmente as americanas, as gringas, né? Elas usam muito a rede, especialmente para quem não tem cabelo, tem pouco cabelo, tem perda de cabelo. Então, como eu disse, pessoal, dá 3 a 4 voltas até tu sentires que a rede está bem presa na base do teu cabelo. Agora eu vou cortar esta parte que eu não cozi. Mas, se vocês quiserem puxar esta rede um pouco mais para frente, não muito, para que depois a pessoa não possa ver a rede, também poderás puxar ela um pouquinho mais para frente. Então, podes puxar esta rede um pouco mais para frente, cozer ela um pouco mais para frente, mas se tu queres, por exemplo, dividir o cabelo em várias partes, eu aconselho a não a trazer esta rede muito para frente. Depois de fazer isso, a base está pronta. Apenas tens que escolher a cor da tua preferência, o cacho da tua preferência para fazer o crochet braid. E uma dica final que eu quero deixar cá é quando tu acabares de fazer o crochet braid, de colocares algum produto no teu baby hair.